Olá, está no ar o programa Ponto Final, uma produção da Forpress Comunicações. Veja os destaques dessa edição que nós preparamos para você. Com o objetivo de chamar a atenção para a segurança no trânsito, durante todo o mês está acontecendo a campanha Maio Amarelo. Utilizando uma fita como símbolo, o movimento, que é internacional, tem como objetivo mobilizar a sociedade e conscientizar motoristas, motociclistas e pedestres para tornar o trânsito mais seguro e diminuir os acidentes. Maio Amarelo. Este é o tema de hoje do Ponto Final, o programa onde você tem um encontro marcado com a informação e com a opinião de qualidade. E os nossos convidados de hoje são Eliandro Canto, criador do projeto Salva Vidas no Trânsito, e o subtenente Paulo Andrade, um dos símbolos da campanha Maio Amarelo aqui em Teresópolis. E daqui a pouco a gente volta com mais Ponto Final para você. Até já!